Olá pessoal, hoje dando continuidade ao estudo de formas para raízes, nós vamos ver uma variação da forma fixa que a gente está se assim em outros lugares também, não só aqui no Brasil, se usa a forma reta, mas há a possibilidade de se usar formas tortas ou entortadas. Então aqui nós estamos aproveitando uma coifa já usada uma coifa para saída de material, né? E ela tem uma curva. Aí nós plantamos a muda em cima da curva. E como isso aqui já é alto, nós já fizemos ela caindo para diminuir um pouco a altura do final do bonsai. Aqui então a gente tem o tronco que a gente planeja fazer. Provavelmente ela vai ser retorcida, então vai subir, vai ter curva aqui, vai curvar aqui e voltar. Então nós temos a possibilidade de desmontar aqui. Aí se ela estiver já grossa nesse pedaço, nós já podemos desmontar mais um pedaço aqui e criar até mais curvas. Podem entortar ela mais um pouco aqui, daí com arame, né, para completar. E nós não teremos os ramos de descarte ainda, esses ramos aqui, ó, porque caso ela esteja fina, eles vão ser necessários para corrigir, né? Então, a gente vai adubar e fazer eles corrigirem. Então vamos ver como que está o interior ali. É sempre uma surpresa, porque às vezes a planta fica com uma raiz bem grossa, às vezes fica um monte de raiz tudo fina. Então, para corrigir, a gente tem que olhar a tempo para poder. Se for um monte de fina, a gente pode enrolar elas para elas fundirem e fazer uma grossa. Mais de perto.
Então, pessoal, foi aquele que eu, a possibilidade que eu falei, né? Uma das duas. Várias raízes finas. Então, essas várias raízes finas. As muito finas ficarem assim, soltas, tomando sol, elas vão secar. E vai ficar só essas mais grossinhas. Então, a gente conserta lavar isso aqui e tirar as mais finas. Elas vão secar. Essa, inclusive, está cheia de risóbio. Essas bolinhas são risóbio para fixar o nitrogênio. Nós agora também podemos ter uma outra opção: tentar desmontar um pedaço aqui a mais para poder, inclusive, pôr adubo aqui e ajudar ela a engrossar um pouco mais as raízes. E nisso aí já dá para fazer uma curva um pouco mais acentuada, puxando, que essas raízes depois elas vão engrossar e vão fixar na posição, mas precisa daí muito nutriente. Então agora nós temos que lavar para estudar as possibilidades que podem ser feitas com as raízes. Normalmente a técnica é um pouco mais adequada quando a gente faz de semente. O de semente sai pião. Essa planta é uma planta de estaca, que é um piteco sem espinho. É um clone de uma planta. Então por isso ela está assim, cheia de raízes finas.